Forte abraço. Olá. Estás fixe? Querem mais? Sei! Uma salva de palmas para o Jorge Gonçalves e para o João Gonçalves, por favor. E alguma vez vamos estar com a máquina. Mas a máquina não vai ficar por aqui. A máquina vai. E é isso, pessoal. Ei, alguém falou durante a semana de uma música chamada Black Hole Sun? Quem é que foi? A pessoa que foi ao Facebook e disse: epá, eu até que coisa, pá, eu ouvia isto e tal e não sei o quê. E eu fui lá e disse: ei, talvez tenhas sorte. Ok, não sei se nós vamos ter tanta sorte, esta música já não é tocada há algum tempo, mas... Olha, esta baqueta vale uma cerveja para o machista, quem quer? Boa! Luís, aqui a aproveitar o negócio. Quer trazer uma cerveja e ganha uma. Era tantas! Obrigado, Luís. É pessoal, como é que é, man? O som está fixe, vocês ouvem a voz com claridade, ok? Ouvem a guitarra, ouvem, da outra vez queixaram-se: ah, o pessoal estava à porta, lá na esplanada não ouvia a guitarra. Desta vez ouvem, é sério? Sim ou não? Ok. Não é preciso bater, ok? Não é preciso bater. Só responder. Pois é, era 1990 e qualquer coisa. Eu era fã. O Sérgio Graça é melhor nisto do que eu. Black Hole Sun foi quando? 93? 91? 91? Ok, uma banda de Seattle chamada Soundgarden, com um grande senhor na voz chamado Chris Cornell, inventou este tema. Na altura o gajo tocava em tronco nu, eu também já o fiz, neste momento não faço. A vida mudou. E a coisa complicou-se. Married Life. Married Life.
Está-se bem?